E vocês já viram no vídeo, no título do vídeo aí, sobre o que se trata, né? É um vídeo que a gente não imaginou, né? Pois é. Que ia fazer tão cedo, mas tá aqui o vídeo. Então, pra quem não nos conhece, né? Eu sou a Thaís. Sou o Lucas. Nós temos dois filhos, que é a Carolina e o Rafael. E a gente tem um motorhome, que é o Cascudo, que é um Agrale ano 94. O Cascudo foi um motorhome maravilhoso, é um motorhome maravilhoso. Foi o melhor, eu tenho dito isso para todos, foi o melhor motorhome que a gente podia ter usado para fazer o que nós fizemos. É, para quem ainda não sabe, né, tá chegando agora no canal, nós fizemos uma viagem em 2023 de um ano, morando nele, no Cascudo. Nós tiramos um ano sabático, 10 meses a gente percorreu Chile e Argentina, a gente foi de norte a sul da América do Sul, com dois filhos. Principalmente na Patagônia, né? Principalmente na Patagônia, Ruta 40, Carretera Austral, foi uma viagem incrível. Inclusive tem uma playlist aí no nosso canal que você pode acompanhar a nossa viagem com o Cascudo, nosso motorhome e a nossa família. Só um minutinho, vou interromper aqui para lembrar vocês do curso do Guia do Motorhome, o nosso curso que a gente fez, geral, falando sobre tudo sobre motorhome, se tu quiser fazer o teu, comprar um usado, novo, o que que tu tens que procurar, como fazer, onde viajar com ele, que comida fazer, como juntar dinheiro, como se preparar financeiramente, enfim. Curso completo que a gente tem, tá na descrição também, aqui embaixo, o link do curso. Dá uma espiadinha lá que tu vai gostar. É, e o Cascudo foi um carro maravilhoso, que nos atendeu perfeitamente para fazer o que nós fizemos, a proposta que nós tínhamos, o nosso tipo de viagem. Ele nos atendeu muito bem. Um carro robusto, um tratorzão mesmo, uma gralizão, nos levou em todos os lugares que eu me meti, ele foi. Nunca nos deixou na mão. E olha que a gente não facilitou para ele, não. O pessoal pergunta, pô, mas não quebrou? Se quebrou coisa. Mas eu mesmo arrumava, não tem nada de bruto, não tem nada de eletrônica. É uma coisa, um carro simples. Gente, nós viajamos por um ano, né? E nesse um ano a gente nunca estava sozinho. Nós estávamos em companhia de outros brasileiros, com motorhome mais modernos do que o nosso. E esses motorhomes modernos também quebraram no caminho. E muitos deles tiveram que ficar morando dentro da oficina até achar o negócio do problema do motorhome. Quando estraga o cascudo, com um alicate e um arame, a gente arruma. Quando estraga um carro novo, não tem quem arrume. Tem que ir para a concessionária para dar um jeito. E nós, em um ano de viagem, Nós não precisamos ficar em oficina morando, dependendo de mecânico. Nenhuma oficina. A mecânica do Cascudo, ele é muito simples, ele é muito fácil, né? A gente fazia parte do grupo de agraleiros que nos auxiliaram, um barulho, alguma coisa estranha no carro, já sinalizava um problema, a gente apertava um parafuso e nós continuávamos a viagem. Os sensores... Hoje os carros são cheios de sensores, aí acende luz no painel, tu nunca sabe. O cascudo sensor é o nosso nariz e o ouvido. Começou um barulho estranho, opa, tem alguma coisa errada. Bom, e o que que a gente fez depois dessa viagem? Nós rodamos 25 mil quilômetros lá, depois ainda fomos para Aparecida, para Paraty, Ubatuba, agora em dezembro, né? Foi aí que a gente teve o primeiro problema, mas sério. Não, deu dois problemas, né? Teve um problema sério quando a gente estava vindo da Argentina, que ele estragou a embreagem. O kit de embreagem, a gente perdeu ele, foi pro saco mesmo. Então ele está com um kit de embreagem novo. E quando a gente estava agora em uma tarde também a gente arrumou. Ah, sim, foi só trocar, né? Nós poderíamos ter arrumado na Argentina, porque ele apareceu sinais que estava com problema. Sim. A gente resolveu voltar para o Brasil e a gente conseguiu voltar até a oficina do Brasil, em Santa Catarina. Em uma tarde a gente arrumou, então as peças são todas trocadas, estão novinhas e foi... A embreagem nunca ficou tão boa. Eu achei que a embreagem dele era dura, eu sempre tive ela dura.
E agora ficou parecendo um carro de passeio, ficou maravilhoso. E o problema mais sério, então foi 2.500, R$ 3.000, eu acho. Para embreagem? É, foi R$ 3.200 É isso o aí. kit da embreagem. Já estou falando em valores. O valor do carro que a gente está pedindo não foi da nossa cabeça, é baseado na realidade do mercado, tá? Inclusive, nós temos um vídeo no canal também que mostra tudo que tem dentro do cascudo e os gastos que a gente teve com ele, Isso, eu vou botar o né? link na descrição aí do vídeo, né? É, a gente sabe quanto que nós gastamos e a gente sabe quanto que nós gastaríamos hoje para fazer o cascudo de novo. Por isso que a gente está pedindo esse valor aqui que está aí no título, né? E na descrição. E outra coisa que a gente consertou faz pouco tempo foi a A bomba bomba injetora, que injetora. aí vindo lá do Rio de Janeiro, a bomba injetora estragou de vez. É um mecanismo muito interessante a bomba e ela é extremamente durável, mas ela foi até o fim da vida útil. O Cascudo é um carro bem rodado e ela chegou no fim da vida útil dela e a gente fez uma nova. Vocês pensam, né? Ele é um ano 94, ele andou em estrada de interior como ônibus escolar, então ele rodou muito, e na nossa mão ele andou 25 mil quilômetros. Então ele já estava muito, né? O desgaste dele já estava muito grande, e agora já está tudo novo, né? Eu troquei a bomba por uma nova, praticamente. Foi recauchutada. Me indicaram que uma nova não seria tão boa quanto a antiga. Então eu usei a antiga, botei numa oficina melhor possível e nós gastamos R$ 10.000 na bomba. Ficou uma Isso. bomba perfeita que vai durar para sempre agora, né? Então, todas as melhorias, né, vai deixando cada vez melhor o motorhome, né? E eu sempre falo assim, que existem projetos de viagem, né, e o equipamento certo para cada projeto, né? Enquanto nós fazíamos pequenos passeios com a Carol bebezinha, nós tínhamos uma Kombi Home que para nós era perfeito. Perfeito. Quando nós tiramos, quando nós tivemos a ideia de ficar um ano viajando, nós, e ainda fora do Brasil, com frio, Em estradas ruins. nós pensamos que a Kombi nos traria mais limitações, né? Não que não se, é um, foi um carro incrível, né? Era perfeito, a gente vendeu a Catarina e até hoje a gente lembra com muito carinho, Mas né? para o uso que nós queríamos aí, Não ela era um não ia nos servir motorhome como a gente precisava, né? ideal para nós, para outras famílias serve, né? Essa questão ela é muito pessoal, né? E nós agora estamos numa fase que a gente está com novos planos É. e o cascudo pode servir melhor para outra pessoa, O né? cascudo tá ali, ó, paradinho ali no camping. A gente olha para ele todo dia, eu abro ele para ventilar, Dá vontade de né? dormir nele. A gente fica lá dentro, recebe pessoas lá dentro e a gente tá triste de ver ele paradinho ali. Hoje a gente não tem perspectiva de fazer uma outra viagem dessa por enquanto. A gente poderia colocar para alugar no camping, como mais uma hospedagem, É. mas o cascudo, ele é movimento. Ele é um carro que não é para ficar de roda quadrada ali no camping, É. né? Ele tem que estar aí viajando Ele já e descansou o suficiente. proporcionando a outras pessoas o que foi nos proporcionado, né? Que foi uma viagem incrível e para criança, a gente tem uma família com duas crianças, a gente pensou na montagem dele para ter uma amplitude para receber uma família, né? Então ele pode estar servindo aí para uma ou para um projeto que vai fazer mais sentido para ele. É, nós não vamos falar aqui no vídeo qual é o nosso projeto novo, porque ele está muito incipiente ainda, a gente não quer criar nenhuma expectativa, mas se der tudo certo, da forma como a gente está pensando, vai ser um projeto que vai agradar muito vocês, Eu que já são estou nossos ansiosa. seguidores. Estou com o coração na mão ainda. Parece que. Será que a gente põe esse vídeo mesmo aí no YouTube para anunciar? Porque o cascudo dá vontade de pegar e sair amanhã, É. né? Para fazer tudo de novo. Mas a gente vive de ideias, de sonhos. A gente fez isso desde o começo, quando a gente tinha uma canoa, né, Lucas? Que a gente É. atravessava para ir na casa de um e do outro no litoral.
né, de Palhoça para o Ribeirão da Ilha. Lembro que eu falava, eu ia fazer uma cabine na proa da canoa para a gente poder passear longe e dormir dentro. Isso, depois a gente saiu do litoral, foi para o interior, então nós somos muito dinâmicos, né? A gente precisa dessas mudanças, desse movimento. Então, acho que está na hora da gente mudar essa fase. E tá aí esse vídeo aí para quem se apaixonar pelo Cascudo. A gente vendeu a Catarina com alguém que se apaixonou por ela, então foi mais fácil da gente entregar a Catarina quando a gente vendeu. E esperamos encontrar uma pessoa tão apaixonada quanto a gente é pelo Cascudo para comprar e estar tá com ele também, né? Tem um Ai, vídeo, agora eu tô começando a me não emocionar. se emocione. Eu vou botar também um vídeo do. Tá aqui na descrição, o vídeo do Tour do Cascudo, que a gente filmou ele por 1 hora, acho que o vídeo tem, para a gente conseguir mostrar todos os detalhezinhos dele. Então, faz um tempo, faz acho que 6 meses, nós filmamos ele, Nós mas tá estávamos igual, na tá, gente? Patagônia quando a gente fez esse tour, num camping municipal da cidade chamada. Piedra del Águila. Esse mesmo. E a gente fez um tour bem completo, o vídeo é demorado, mas a gente mostra todos os detalhes, todos. Então vale a pena, se tu quer saber como que é o nosso carro, vale a pena conferir aí esse tour. Ah, eu estava pensando agora, estou com medo da reação do pessoal do grupo dos agraleiros. Se tiver alguém aqui do grupo assistindo o vídeo, vai ficar muito brabo de eu Mas estar não fique, porque a gente é apaixonado. vendendo o agrale. E muita gente dizia assim, muitos seguidores também que não são agraleiros, mas dizia: ó, vocês não vão fazer igual muita gente aí faz, que chega e vende o carro. Pois é, eu achei que não ia, mas estamos fazendo. É, o Cascudo é um carro incrível, incrível mesmo. Bom. Gente, obrigado por ter assistido. Se tiver interesse em comprar o Cascudo, tá aí o valor, tá aí o telefone nosso, entre em contato. Se souber de alguém que tenha interesse, eu não sei se vamos vender rápido, se vamos vender devagar, não sei, não tenho muita ideia como é que vai ser, mas tá aí, entre em contato com a gente e nos procura, tá bom? Um Obrigado. abraço, obrigada por assistir até agora. E passa esse vídeo para frente aí e vamos mudar planos e projetos e vai dar tudo certo, se Deus Isso quiser. aí, nos ajude no nosso novo projeto. Beijo, tchau! Tchau! Voltei aqui agora no finalzinho do vídeo para lembrar do curso, né, pessoal? Se tu chegou até aqui, viu o vídeo inteiro, dá uma olhadinha, clica no link aí, não custa nada. Vai jogar no, te jogar para um site lá em que a gente mostra tudinho os pontos, todas as aulas, o que que a gente trata no curso. Se tu tiver interesse ou souber de alguém que tenha, clica ali e dá uma olhada. Valeu, obrigado e até o próximo!